Hora da notícia é sobre o ator turco Jan Yaman e sua produção Sandokan, que hoje terminou as suas filmagens. Fique por dentro de todos os detalhes desse final de ciclo. Mas antes, eu só peço para você, e é rapidão, ir deixando nesse vídeo aquele seu like especial. Não esqueça também de fazer a sua inscrição aqui no canal, lembrando de ativar o sininho para receber todas as notificações. Vamos então falar sobre o principal assunto do dia de hoje, que foi o término das filmagens de Sandokan. Para isso, eu trago a matéria que saiu na revista italiana Movo Fiz aqui a tradução e trago para vocês o artigo agora traduzido, que vem com o título: Sandokan Filmagem Terminada. O vídeo dos bastidores com Jan Yaman. Muito triste pela última tomada. As filmagens da série Sandokan chegaram ao fim, após quatro meses. Ray está comemorando o evento. Publicando um vídeo dos bastidores nas redes sociais. Notícia de Carlos Salini. Seguindo, teremos que esperar um ano para ver a série Sandokan, um remake do que foi um verdadeiro fenômeno cultural nos anos 70. O show de Maria Pia, Amirante, diretora da Rai Fiction será transmitido no outono de 2025 e também chegará a high play na mesma época. Sandokan, o vídeo dos bastidores do drama com Jan Yaman. Escusado será dizer que nos últimos tempos a estrela da série, o ator turco Jan Yaman, tem sido o centro das atenções de inúmeras reportagens que o descrevem em vários contextos e situações, desde noites nas discotecas de Roma até algumas possíveis discussões que supostamente ocorreram no set, em detrimento de outros membros do elenco. Porém, graças ao novo vídeo dos bastidores publicado pela Rai em seus canais sociais, o clima é completamente diferente. Sim, porque aqui é possível ver um entusiasmado Djama, ainda com suas roupas de palco, enquanto guarda alguns dos objetos úteis para interpretar seu personagem, pelo qual se diz que ele se esforçou muito para atuar. Também Vemos alguns momentos vivenciados no set. Outros atores também aparecem, como Alessandro Preziosi e Edio Stuick, no papel do malvado Lord Blook. Portanto, resta esperar para saber se todas as expectativas que o público tem em relação a esse retorno às telinhas do personagem criado. Por Emílio Salgari serão realmente correspondidas ou não. Bom, por tudo que já vimos, não há dúvida que Sandokan será um projeto muito especial. Tudo que apareceu até o momento nos dá certeza de que será um projeto grandioso. E confiamos também no talento do ator turco Jan Yaman. Para interpretar esse papel. Então, não há nada a temer. Então, é isso, pessoal, trazendo para vocês mais um artigo traduzido no dia de hoje, que fala sobre o encerramento desse ciclo. Agradeço a presença de cada um de vocês aqui no canal. Nos vemos em breve com novas notícias e novidades. Fui!